tentar se dar bem aí nessa primeira curva, ou que aqui é morte. Fala galera, Rafa Binari, chegamos a mais um vídeo de Assento Costa no canal. Estamos em Curitiba, voltamos pra casa. E é isso aí galera, vamos conhecer esse jogo junto. Eu tava agoniado pra fazer um vídeo e na correria, até arrumar tudo, ajeitar a casa, deixar tudo em ordem pra poder começar a trabalhar em paz, demora um pouquinho. Mas galera, vamos lá. Ontem à noite, já era tarde, eu tava conhecendo o jogo, correndo. A gente vai conhecer esse jogo junto, tá? Então ontem eu quis pegar o carro, quis correr, quis botar na pista, mexer nas dificuldades dos avatars, mexer em force feedback, tentar conhecer e deixar ele o mais parecido possível com o PC. No intuito de sentir o carro, que eu digo que no PC a sensação é muito gostosa de pilotar de volante. Hoje a gente tá falando de volante, tá galera? Não estamos falando de controle. Então vambora galera, ontem eu mexi um pouquinho nas configurações. Se vocês quiserem, podem anotar aí. É uma configuração bem básica, onde eu tô mexendo, ainda tô aprendendo. Mas o vídeo que vocês vão ver é com essa configuração. Beleza? Depois eu vou passar um vídeo mais específico falando sobre o que, que é cada coisa, o que, que eu senti com a mudança em cada detalhe aqui do Force Feedback. Galera, a corrida que vocês vão ver, eu vou botar no treino aqui pra gente poder entrar mais rápido e mostrar a configuraçãozinha do carro. Vai ser com a Ferrari 458 GT2 e o circuito de Nürburgring Sprint, cara. Esse final de semana assisti uma corrida de DTM, onde eles estavam utilizando essa perna de Nürburgring, e eu achei muito show e já coloquei aí pra vocês conhecerem. Beleza? A configuração era exatamente essa, às 10 horas e tal. Bom, aqui é exatamente como vocês vão ver o carro, como eu corri, tá? Eu queria falar um pouquinho sobre o controle de tração e ABS de fábrica, tá? Se você tem um controle total do carro, se você gosta de dirigir com carro, pilotar com carro sem ajuda, deixa sem, tá? O ABS eu não senti tanta diferença, mas o controle de tração de fábrica, na hora da retomada, eu queria pisar, eu queria a potência e ele segurava, tá? Ele segurava. Então se você tem um pezinho um pouco pesado, liga, ele vai suavizar, ele não funciona bem como controle de tração, mas é alguma coisa, tá? Ele já suaviza teu pé. Tá, então eu deixei ligado, eu perdi desempenho, tá bom? Bom, controle de estabilidade nunca ligado, sempre desligado. Dano mecânico eu deixei zero, desgaste, controle de pneu, consumo de combustível normal. É isso aí, galera. Eu fiz corridas no modo difícil do Avatars e no médio. Vocês vão ver que essa corrida tá no médio, tá? A diferença de uma pra outra. A galera tava comentando que tava muito difícil do Avatars, até a carreira tava difícil. Eu ainda não vi a carreira. O que eu posso dizer é, para você ganhar, né, com o Avatars no modo difícil, cara, você tem, porque você vai sair em último, né? Então você, eu botei 15 carros, eu tô saindo em último nessa, eu acredito que você sempre sai atrás. Você vai ter que estar com um carro extremamente redondo e vai ter que ter uma largada excelente, não vai poder perder tempo, é quase impossível, mas dá para ganhar. No médio, dá para ganhar também tranquilo, é só não perder muito tempo, dá para ganhar até com um carro meio estoque aí, que é o carro que vocês vão ver. Então a configuraçãozinha que eu fiz, eu já tá até ali, deixa eu até carregar, não sei se já tá carregada. Deixa eu ver. Vamos carregar aqui a Rafa, o setup Rafa. Então aqui eu só mexi um pouquinho em combustível. O freio é interessante, eu joguei um pouquinho só mais pra frente. Aerodinâmica eu joguei um só na asa dianteira. A transmissão eu deixei o carro e todas as marchas um pouquinho mais acelerado, porque ficou mais preciso. E aqui eu não mexi mais. Por quê, galera? Porque se você não tem uma telemetria durante a corrida, nem precisava disso. Nem precisava ter isso, tá? Então a gente tá precisando urgente, tá? Galera do Assento Corsa, urgente, coloque em telemetria. Se não, tire em setup, que não adianta isso pra nada sem telemetria, tá? A gente precisa de telemetria e precisa de mais configuração nos controles para você poder escolher onde colocar, precisa de embreagem, precisa você fazer uma configuração melhor em cima disso. São as duas coisas que eu acho que eles têm que priorizar. Então não adianta a gente mexer em muita coisa, mexer em aumentar a pressão do pneu, porque você não vai saber se o pneu vai estar quente ou não vai estar quente, tá? Então aqui se torna quase que meio nulo, tá? O setup. Beleza, galera? Então,
Dei uma olhada na corrida, a corrida foi bem bacana, principalmente a largada, as ultrapassagens, tá? Galera, no médio dá para vocês treinarem bastante essa pegada, dá para vocês treinarem bastante as frenagens, as ultrapassagens, tá? É um bom treino, tá? Eu tô gostando bastante do jogo, vai vir mais coisa por aí, tá? Eles já corrigiram algumas coisinhas, como o ângulo do volante. Agora tá bem certinho o ângulo do volante, tá? Não tava legal. Vocês vão ver em duas câmeras, uma câmera só do painel e depois do volante, tá? Então é isso aí, galera. Espero que vocês gostem do vídeo. Então vamos lá, galera. Vamos acelerar. Vou tentar levar essa Nürburgring Sprint. Vambora. Tentar se dar bem aí nessa primeira curva. Uou! Que aqui é morte. Agora pulamos bem aí. Já estamos bem na frente, já estamos no pelotão principal já. Meu Deus do céu. Foi, vambora, galera. Quarto lugar. E é isso aí. Não vamos se desgrudar dos primeiros lá, senão a gente não pega mais. Bora, bora, bora. Ferrarizinha foi. Vambora, galera. Segundão. Só cozinhar o cara e levar essa pra casa. Vambora. Quase que eu faço bosta. Deixa o cara passar. Só pra ser honesto. O cara freou demais. Agora a gente pega ele na próxima já. Agora foi. Foi bonito. Vamos fazer uma volta boa agora.
beleza, galera. Agora vamos dar uma volta tranquila aí. Última volta, já estamos em primeiro. Vocês já curtiram o som, curtiram um pouquinho da câmera. Já, eles já corrigiram o ângulo... Oh, carro devagar aqui. Eles já corrigiram o ângulo de 900 graus, né? Para ficar bem pareado com o volante, né? E isso já foi uma coisa legal. O que está faltando mesmo é a telemetria, né? Porque às vezes o carro dá umas freadas estranhas, escorrega estranho, e a gente não sabe o diagnóstico disso, ó, por exemplo, entendeu? Então a gente não sabe se o pneu queimou, se o freio queimou, mas tá legal, cara. Tirando isso, o jogo tá show. É, você tem que tomar bastante cuidado. É, a galera que não tem PC, tá mais difícil pilotar aqui no console do que no PC, porque no PC você tem mais sensibilidade, você sente mais o carro. Então eu tô trabalhando nesse force feedback dele para ver se a gente consegue trazer algo legal aqui para ficar bem parecido. Mas dá para jogar, tá divertido, o som tá show, os drive attacks estão com uma inteligência bacana, vocês viram. Tô jogando no médio, mas mesmo assim já dá pra treinar umas boas ultrapassagens. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A Fabinho vai ficando por aqui. Aquele abraço. Fiquem com Deus e fui! Estão fazendo aí? Já acabou o vídeo faz tempo, meu. Vai embora, vai trabalhar, vai se ocupar, vai fazer alguma coisa, deu? Já tamo aí? Então faz assim, ó, se inscreve aqui nas redes sociais, deixa o like, deixa um comentário, se inscreve no canal aí que vocês já dão uma ajuda aí, já se ocupa, beleza? Deu, galera, acabou, vai, deu, fui!